Tinhas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar aqui, né? Jogando Minecraft no Skyblock, gente. E, gente, eu só vou parar o vídeo aí pra colocar o Skyblock, tá bom? Pronto, gente, já instalei aqui o Skyblock. Mas eu acho que vocês estão esquecendo de alguma coisa, pandinhas. Ah, eu sei, é de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação. Ah, lembrei, gente. Ué, gente, não instalou aqui, eu vou lá de novo. Gente, tentei instalar de novo. E não foi, gente. Bom, gente, é um pouquinho estranho, né? Mas era para estar instalando, gente. Então, tá. Gente, eu vou ter que colocar lá com vocês, tá bom? Então, para vocês verem, né, que eu tô tentando pôr pandinhas. E eu tô vindo aqui no aplicativo, gente. E tá em inglês, né? Como que eu vou entender? Coloquei yes. E, gente, não foi, ó. Não caiu o mundo. E eu tô achando meio. Ih, gente, eu acho que eu vou entrar nesse servidor aqui. Eu vou entrar nesse servidor aqui, gente. Ah, gente, eu não vou mais não. Eu não vou mais não, obrigada. Eu não vou pagar nada. Já paguei, esse, né? Eu não vou não, obrigada. E, gente, já que não tá indo o Skyblock, a gente vai jogar no Sobrevivência. Eba! Mas, Camille, você vai sobreviver? Bom, isso eu não sei, gente. Então, vamos colocar o mundo sem abraço de Enid. Sem abraços. Sim, abraço, Denit. Esse vai ser o nome do meu serving. Normal, fácil. E vocês. Bom, gente, vocês pedirem. Comentem nos comentários se você quer pacífico, fácil, normal ou difícil. Hoje eu vou jogar no fácil, gente. Mas, gente, eu vou no difícil, gente. Pra que vocês. Aí, gente, vocês deixem no comentário se vocês querem difícil de novo e quer que eu continue neste mundo. E quer que eu, tipo, continue. Ou eu quer que eu faça no normal, pacífico. E, gente, eu tô aqui. Deixa eu colocar aqui uma tela que vai ser mais fácil, né? De controlar, gente. Desculpa aí pelos barulhos de fundo. E, gente, se você quer usar o mouse, vai em dividir controles. Pronto, gente. Eu vou começar aí pegando madeira, né? Que eu a gente precisa pegar muito madeira. Pega, pega. Pronto. Pega, pega madeira, gente. Pega madeira, gente. Pega madeira, pandinhas. Pega madeira, pandinhas. Gente, eu tô mais acostumada de chamar de gente, mas eu vou se acostumar a chamar vocês de pandinhas, tá bom? Gente, sei que vocês acham que eu tô imitando a Luluca. Gente, é porque eu também amo. É, qual que é o nome? Pandinha, gente. Ai, não dá pra pegar. Ai, eu coloquei mais uma madeira. Gente, se. Olha, eu
Eu ganhei um pau, gente. Será que é pra matar mob? Vou testar, vou testar. Gente, olha as poses. Ah, não deu tempo. Gente, então eu vou tentar. Que nome disso mesmo? Ai, gente. Pandinhas, por favor, deixem nos comentários, porque eu não sei não, gente. Quer dizer, pandinhas. Ai, gente, eu me confundo muito. Pandinhas, quer dizer. E eu vou montar uma casinha aqui mesmo. Vou colocar aqui, craft table, pauzinho. E, bom, gente, vamos colocar craft table aqui. Montar a porta, né, que é importante. Chave, caleta. E... espada. E um baúzinho. Pronto, gente. Agora, olha. Olha, eu tenho uma espada, gente. Eu tenho uma espada. Será que ela funciona? Estaca galinha. É só bater uma vez, gente. Já mata, gente. Ai, eu tô gostando muito. Gente, vai lançar uma série aí de Minecraft. Porque agora. Desculpa aí, gente. Mas. Eu vou parar um pouquinho do Roblox. Agora, meio que. Só vai ser vídeo de Minecraft, gente. Se vocês gostam aí de Minecraft, deixa o seu like e se inscreve no meu canalzinho. Que o nome é Camille Pandinha. E, gente, eu queria domesticar o lobo, gente. Mas eu não tenho um osso. E o mais importante, a gente tem que montar uma casa, né, gente? Pra nós, pandinhas. Porque, pandinhas, eu acho que vocês gostam de Minecraft, sim. Muitas pessoas já fez vídeo de Minecraft, gente. Até a Luluca, até o Atos. O Atos é muito de Minecraft. Na verdade, o Atos quase nem joga Minecraft. Roblox. Ele gosta mais de Minecraft. E eu prefiro mil vezes o Minecraft, gente. Comenta aí quem vai ganhar, o Minecraft ou Roblox. Gente, não importa, eu acho que o Roblox vai ganhar, mas eu também gosto muito de Minecraft. E na minha opinião, gente, o Minecraft é o melhor. Mas na minha opinião, o Roblox vence. Qual é a opinião de vocês? Deixa aí nos comentários. Gente, desculpa, minha voz no vídeo vai ficar alta. Por quê, gente? Porque eu tô usando o fone de gatinho aí, que vocês sabem qual é. Que eu tenho vídeos aí, né? Que mostra. Né? Que mostra. Gente, eu preciso bastante dessas pedras. Porque às vezes tem alguma coisa aqui, gente. Mas parece que não tem, não. Tá, então. Pegar aqui. Parece, gente, tá enterrado aqui, gente, ó. Olha, tá aqui, gente. Aí eu vou pegar a pedra. Camila, mas como você vai sair daí? Gente, é fácil pra mim sair, né? Como eu tenho bastante madeira, que deu um pack, eu vou usar essas pedras aqui, gente, ó. Pronto, gente. E, gente, eu vou pegar mais madeira. Acho que não precisa, gente. Dá pra fazer uma casinha, eu acho, gente. E eu tô procurando um lugar, gente, bom. Sem árvores, porque parece que todo o mapa tem árvore. Gente, eu queria usar um mod, né? No servidor. Né, mas. Eu acho que é proibido, gente. Tá, gente, eu acho que é proibido. Olha, gente, eu achei uma caverna. Ok.
Aqui não tem nada. Não tem um minerinho. Ah, a gente pode aproveitar. Pegar carvão, né? E pedra. Essas coisas. Eu posso cavar pra baixo até achar qual é o nome? Uma caverna, uma mina. Tanto faz, gente. E eu só queria achar diamante, gente. Vai ter parte 2, gente. Que eu vou tentar encontrar diamante. Né? E quando eu fazer uma casinha, gente, meio que o vídeo vai acabar, tá bom? Porque já ficou muito longo, já deu 10 minutos, segundos, sei lá, de que eu tô gravando, gente. Então, né, vou montar uma casinha assim. Gente, eu nem percebi. Ui, gente, isso é muito bom também. Eu vou fazer uma coleta de pedra. Eu vou fazer tocha, né? Uma fornalha. Quantas pedras eu fiquei? Duas. Ai, gente, não vai dar pra mim fazer, gente. Ah, dá pra fazer pauzinho, ó, gente. Não dá mais pra fazer a picaleta, gente. A gente vai ter que. Gente, eu vou minerar. Vou pegar mais uma. Tomei pedra. Ai, tem pedra aqui. Ai, gente, acho que eu tô meio burra, né? Pronto. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar. Pronto, gente. Ai, eu vou montar mais tocha, né? Tocha pra minha casa, né? Eu não posso viver sem tocha. Gente, eu vou dar escada também, né? E eu vou montar o meu zed sem de pedra. A gente colocou uma tocha aqui. E vou minerar mais pedra. Pra, né? Aqui, gente. Vou usar aqui, gente, meu franguinho passar. E vou usar minha picareta, né? Porque eu já tenho uma nova. Isso, gente, presta. Pra quem não sabe, né, pra fazer luneta. E porque assim, gente, presta. Pegar bastante carvão, né, gente, pra tocha pra minha casa. Que ela vai ser muito grande. Gente, acho que o vídeo vai ter que, né, parar por aqui, gente. Gente, por que vocês acham que eu fiz a escada, né? Sim, gente, pra isso. E eu acho, gente, que minha casa pode ser aqui. Acho que minha casa vai ser aqui, gente. Só tampar. Colocar uma aqui. Colocar a porta aqui, ó. Sobe, abre. Pronto, gente. Então, acho que minha casa, gente, vai ser aqui, gente. Aí vai ter que usar esse bloco. Gente, eu vou ter que minerar aqui pra organizar minha casa. Eu acho que vai ser aqui mesmo, gente. Ah, é, gente, eu tenho que ir pra escada. Cá. Vamos quebrar aqui, né?
aqui, né? Gente, por favor, não coloque comentário ruim. Não coloque comentário ruim no meu vídeos, por favor. Gente, acho que aqui, gente, vai ficar uma boa casinha. Esse é um bom lugar pra colocar um baú, né? Aí, gente, por volta, gente, eu vou colocar madeira, gente. O que que vocês acham? Madeira, espalhar madeira. O que vocês acham, gente? Ah, vai ficar da hora, né? Gente, agora deixa eu comer aqui. Para se ver, né? Ai. E as terras, né, gente? Aí eu abro por aqui, gente. E minha casa tá ficando bem bonita. Vocês acharam, gente? Fica bem carnaval, né? Espaçosa, né? Não tão espaçosa. Gente, mas eu gostei, gente. Eu vou te mandar por aqui, pandinhas. E tchau. Foi esse. Continua o vídeo, tá? Tchau.